amigos. Esse aqui é um dos trechos mais complicados. 11 horas da noite e o motorista desceu para avaliar se vale a pena seguir ou não. Lá na frente, não sei se dá para perceber, mas já tem uma galera parada lá também. Trecho crítico aqui, viu? Pedaço crítico da pista. Meus amigos, são 4h19 da manhã, nós tivemos que parar aqui. Essa aqui é a primeira travessia que a gente faz de balsa, mas veio uma regulamentação que determina que as balsas só podem sair após o dia amanhecer por conta do medo, né, de as balsas encalharem e aí causar um transtorno maior. Então a gente está aguardando amanhecer o dia para poder fazer a primeira travessia de balsa. Valeu? Não sei se é possível vocês visualizarem, mas a gente está bem na descida para iniciar a travessia. E os nossos carros estão lá. São três, olha. Eu estou nesse aqui, aguardando o dia amanhecer para poder seguirmos viagem. Só para passar para vocês, nós estamos aqui a 260 km mais ou menos. E nós estamos parados aqui, ó. Por quê? Porque o rio aí na frente secou muito e as balsas estão encalhando. Ou seja, eles vão precisar resolver isso. Enquanto isso, nós estamos parados aqui desde as 2 horas da manhã. São 6h13. Estamos aguardando uma definição. Deixa eu contar para vocês um pouquinho do cenário que está acontecendo aqui. Olha, vocês estão vendo os nossos ônibus todos parados. E lá ao fundo, nosso riozão. Dá para ver a balsa que faz a travessia, né? Tudo certinho? Então, o rio secou demais. E por conta disso, o rebocador que faz a travessia com a balsa, ele não está conseguindo realizar isso. Está encalhando. De modo que quem está aqui não tem definição de quando é que vai poder seguir, e quem está lá do outro lado, dá pra ver, também está parado aguardando a liberação. Eles estão vendo o que vão fazer. Enquanto isso, a gente aguarda para saber exatamente a que horas nós vamos sair. Nós estamos ainda a 260 km de Manaus, um trecho ainda no barro, né? E o restante, uns 200 km mais ou menos, já todo pavimentado. Acompanha comigo na íntegra essa saga, vou contar tudo para você. Finalmente, meus amigos, nós conseguimos resolver esse impasse. Finalmente, as embarcações estão descendo. Nosso ônibus já está lá embaixo e a gente está seguindo para continuarmos a nossa saga. O rebocador aí está na força máxima para a gente seguir viagem, as graças de Deus. Vambora! No momento, os ônibus estão entrando e a gente está seguindo. Vambora! Amigos, estamos realizando a travessia, finalmente, depois de um impasse desde as 2 horas da manhã, conseguimos realizar a travessia e vamos chegar do outro lado bem rapidinho e seguir nossa viagem. Agora a próxima parte aqui é subir, enquanto os ônibus ficam lá, a galera vem subindo, olha o trechozão aí, a gente vai subindo para guardar o ônibus lá em cima. E seguir viagem. São 7 horas da manhã e a nossa previsão é que a gente chegue lá no porto da Ceasa por volta das 11 da manhã. A gente acompanha tudo isso daí, beleza? O pessoal vindo agora, subindo. Todo mundo vai pegar os seus ônibus e seguir viagem. Vambora! Thank you.
amigos do nosso canal Retratos da Selva. Meus amigos, a gente desceu do ônibus, que é, eles chamam de Gutierrez, bairro da Gutierrez, sede da Gutierrez, alguma coisa assim, que é onde você vai fazer a travessia. Eu vou mostrar para vocês uma outra particularidade. A gente não vai com ônibus, o ônibus segue na balsa para fazer a travessia, para chegar até a Ceasa, no bairro de Manaus, na cidade de Manaus, no bairro, né? É o cansaço, galera. Mas aqui, como eu disse para vocês, é na íntegra. Então é o seguinte, a gente vai descer agora. Nós vamos pegar a lanchinha, um expresso, que faz essa travessia diariamente aqui. Então, meus amigos, a gente desceu do ônibus lá em cima. O ônibus segue a pegar a balsinha para ir para Manaus. Uma travessia mais demorada. E a gente vai fazer o tradicional. Nós vamos pegar a lanchinha para a gente seguir direto para Manaus, beleza? E daqui vocês conseguem observar, lá à frente é a balsa, onde os carros vão entrar, né? Inclusive o ônibus que eu tava. E eu vou descer aqui para essa balsinha onde vocês estão vendo essas lanchas, esse tipo expresso. Elas fazem a travessia diariamente aqui no Careiro da Vase, atravessando o rio. E aqui você contempla comigo uma paisagem maravilhosa, o nosso, a confluência dos nossos rios Amazonas e Negro. Tá bom? A gente está aqui no Amazonas, daqui a pouco a gente vai chegar lá e vou mostrar um pouco para vocês também. Curtam comigo no canal Retratos da Selva, galera. Aqui a gente está descendo aqui a escadinha para chegar à lanchinha expresso que vai nos levar para Manaus. Vocês viram lá como é que é o negócio, divertido, né? Chegamos nessa lanchinha aqui, o porto lá estava lotado e a gente aproveitou que o amigo passou aí, fizemos um frete, viemos embora e estamos aqui no terminal da Ceasa. Vamos subir, vamos seguir agora para a nossa missão. Na verdade, finalizando a missão, eu já agradeço muito a você que esteve comigo aqui direto, acompanhando as nossas aventuras no nosso canal Retratos da Selva. E já peço carinhosamente, curte, comenta, compartilha, se inscreve no nosso canal, ativa aquele sininho de notificação e viva comigo essa emoção na Amazônia, galera. De novo aqui só para mostrar para vocês a dimensão do Porto da Ceasa e como a estiagem está severa. A gente está subindo. Vamos aqui para a parte superior, né? E lá em cima a gente vai pegar o nosso transporte para ir para casa. Mais uma vez, gratidão por tudo. Fique com a gente. Retratos da Selva. Aqui você vive a emoção de verdade.